Você que adora imitar youtubers, presta atenção no que a gente vai te contar agora. Hoje a gente vai falar sobre os efeitos sonoros do filme Interestelar, do diretor Christopher Nolan. Puxa a vinheta. Tchau! This world's a treasure, but it's been telling us to leave for a while now. Your daughter's generation will be the last to survive on Earth. O diretor Nolan tem um gosto bem específico e perfeccionista. Portanto, não deu sossego para sua equipe. Afinal, para ele, bom nunca era bom o suficiente. Ele começou pensando como poderia revelar personagens, conceitos e ideias através do som. Oi, amiguinhos! Bom, os efeitos sonoros, ou efeitos de áudio, frequentemente abreviado como FX, são sons criados ou editados artificialmente, empregados no cinema, rádio, televisão e teatro, a fim de enriquecer os programas proporcionando-lhe mais realismo e vivacidade. Eles são importantes não apenas por questão técnica, mas principalmente por contribuírem de forma decisiva com a dramaticidade das cenas. Os efeitos sonoros passam a fazer parte de um filme através da mixagem, que é a junção e combinação de sinais sonoros recebidos de fontes distintas, como ocorre na gravação de uma banda sonora, a partir das gravações separadas do diálogo, dos ruídos e da música, dando ênfase a uma ou a outra, dependendo da imagem correspondente no filme. Até a próxima, amiguinhos! No enredo do filme, o personagem Cooper vivia na área rural, cercado de um enorme milharal. E logo nas primeiras sequências do filme, quando ele e seus filhos perseguem um drone no céu para conseguir alcançá-lo, ele teve que passar com sua caminhonete por cima da plantação de milho. E para captar esses sons, a equipe usou um carro com microfones acoplados ao para-choque e dessa forma gravaram por apenas 5 segundos o som do milharal sendo atropelado. Para cenas de tempestade de areia, um dos técnicos construiu uma arma de alta pressão. Essa arma ela tirava cascalho, areia e detritos contra a lataria de um veículo para maximizar o sentimento de estar dirigindo contra uma forte tempestade. O personagem Cooper ele vai até a NASA para iniciar uma missão em direção ao buraco negro e para a decolagem do foguete. A ideia é que esse som seria pesado e marcante. Portanto, reuniram gravações de reais foguetes e motores usando força máxima. Essas cenas pedem uma sonorização intensa da nave, para que no momento em que eles ultrapassem a velocidade do som, tudo fica em um intenso silêncio marcante. Os sons dos efeitos da atmosfera atuando sobre a nave durante a viagem foram feitos em um cemitério de aviões. A equipe instalou 2 amplificadores dentro de um dos aviões, emitindo ondas senoidais para fazer o avião chacoalhar. E também capturaram sons de asas velhas dos aviões caindo no chão. Mas lá não atendeu todas as expectativas. Ken Johnson, um dos técnicos de som, fez um estranho experimento, simulando chacoalhadas e vibrações para captar sons de materiais pequenos como parafusos e pregos. Everybody ready to say goodbye to our solar system? To our galaxy? Here we go. We're here. We want to get down fast, don't we? Actually, we want to get there in one piece. Hang on. We have a mission. Our mission does not work if the people on Earth are dead by the time we pull it off. Well, we got this far, farther than any human in history. Oh, not far enough. Make it count. Where's the mountains? Those aren't mountains. They're waves. Os sons de passos do gelo também tiveram um tratamento especial. Nas cenas de neve, como no planeta do Dr. Man, um dos técnicos usou enormes blocos de gelo com ganchos adaptados em seu sapato e foi furando, riscando e andando sobre o gelo. O mesmo foi feito para os passos dos robôs TARS e Case, usando sapatos acoplados com vigas de metais.
A intenção é que a audiência acredite que os sons foram gravados no mesmo dia que gravaram o filme e que sintam que também estão dentro da nave, no espaço e sintam as mesmas emoções, graças a esses cuidadosos tratamentos com o som. Quem viu o filme ou até ouviu o soundtrack separado, pode perceber a tendência em todas as faixas. Elas começam com um ruído de fundo, sem uma definição exata, e ao longo do tempo, a composição constrói uma estrutura e o som fica mais alto, até que alcança um estrondo sonoro, com auxílio de órgãos de tubos, que é de roubar o fôlego. As faixas conseguem despertar emoções diversas. A primeira mantém um ritmo calmo e consegue transmitir a sensação de origem do planeta Terra, ou nascimento de algo grandioso. Quem ouve essa faixa depois de ver o filme, com certeza revive o aperto no peito e o nervosismo que as cenas transmitiram. As notas repetitivas dessa música também se tornaram quase um tema de Interestelar, sendo recorrente em vários momentos. Durante o lançamento, o longa foi alvo de várias críticas referentes à mixagem de som. Vários espectadores reclamaram que o som estava alto e chegava a ficar difícil de entender alguns diálogos. Um tempo depois, Richard King, designer de som, afirmou que o que pareciam ser falhas ou descuidos na produção, na verdade eram propositais. A intenção do filme, desde o princípio, foi focar nas emoções dos personagens e dos momentos que eles apresentavam. Para isso, usaram como tática deixar os diálogos em segundo plano para que a música pudesse fazer seu papel e transportar as pessoas para o mundo das sensações. Outra característica que vale ressaltar foi a importância que o Nolan deu para os silêncios. O filme tem aproximadamente 3 horas de duração, porém a trilha cobre apenas 1 hora e 11 minutos. Isso ocorreu para que as emoções fossem despertas no momento exato e para simular a tensão existente no silêncio absoluto do espaço. O silêncio foi um atributo utilizado com muita sabedoria por Nolan, que conseguiu recriar a angústia que a imensidão do vácuo pode causar. É isso aí, galera. Esse foi o nosso trabalho de efeitos sonoros do Interestelar e estamos ficando por aqui. Muito obrigado, é nóis. Abraço, Glauco! Tem um extra agora. Que extra? É o finalzinho? É. Extra. É maior que o texto que a gente viu até... Tem quantas estrofes? 4?